Opa, tudo bem? Vamos lá, vamos continuar aqui a nossa prática de expressões regulares, né? E como eu prometi na semana passada, a gente vai agora criar um validador de e-mail. Tá? Então, o mesmo esquema, a gente vai criar aqui uma função de teste. Bom e-mail validar. Ah, tem um módulo chamado e-mail validator, mas não é esse. O um e-mail validator import validate assert validate e aí primeiro vamos escrever uns e-mails válidos aqui, olha só. Esse é válido, tenho certeza que é válido porque eu recebo e-mail neles. Aí, muito bom. Agora, vamos lá. Um e-mail começando só com underline arroba Esse e-mail é válido? Por incrível que pareça, ele é. Tá? Não sei se existe um ab.xy, mas poderia ter, sei lá, um ab.ru, assim. E, sim, é válido. Não Pode dizer que esse é inválido. É... a.b mais c underline d menos e um arroba doze ponto alf ponto co ponto é válido, é válido, isso aqui é válido. Assim, ah, esses e-mails vão ser válidos, né? E aí agora vamos usar a nossa criatividade aqui para e-mails inválidos. Assert not validate. E aí vamos lá, só um arroba, só um arroba é inválido. Esse é inválido. Esse é inválido, esse é inválido, assim é inválido e assim é inválido. Beleza? Agora vamos tentar construir uma expressão regular para isso aí. Primeira coisa, eu vou colocar ponto asterisco arroba ponto asterisco só para a gente testar. Uhum, Python teste py. e lá ele caiu na validação do sol arroba, ok? Porque é óbvio isso aqui, não vai dar certo. Então vamos lá. Primeira coisa do lado de cá, eu posso ter caracteres válidos de um e-mail. Esses caracteres válidos Seriam barra W. Barra W são os caracteres de palavra. Tá? Então, é, eles são os números, letras e underline. Okay? Eu posso ter também o sinal de mais, o sinal de menos é, e o ponto. Vamos rodar isso aqui. Ah, claro, isso aqui. Pelo menos uma vez, mas quantas vezes aparecer? Muito bem, olha aí, funcionou. Agora ele parou no seguinte: do lado de cá, não é tão simples assim. Do lado de cá, eu tenho que ter os caracteres que são válidos para um domínio. Então, o ponto não. Eu não sei se pode ter sinal de mais, eu vou tirar, não vou deixar sinal de mais, não. O de menos eu tenho certeza. Tenho certeza que pode, né? Seguido de um ponto, tá? então, letras, números, ou sinal de menos, ah, o underline está aqui, está incluso no barra W. Letras, números, underline ou sinal de menos, quantas vezes aparecer? seguido de um ponto e isso aqui pelo menos uma vez seguido de barra W agora aqui não aqui é só letras né A Z AZ AZ a, a, seguido de AZ é a mesma coisa de eu escrever AZ de dois em diante. Né? Então, isso aqui é a mesma coisa que isso. Né? O formato de baixo eu acho mais bonitinho, né? Vamos lá. Faltou coisa aí, hein? Olha, não faltou não. Passou. Deu match. Então, vejam só. Escrevi uma expressão regular aqui e casa com todos os meus testes. Né? Ela é perfeita? Não, ela não é perfeita. Mas está tá bem ok. Né? Aqui eu não sei o que aconteceria se eu fizesse coisas como, por exemplo, Home.com Será que isso... Ó, oh, tá funcionando. Que legal. Então, vamos lá, vamos recapitular, olha só. Um e-mail começa com, do lado de cá, caracteres de letra, número ou underline, ou ponto, ou mais, ou menos, pelo menos um. Tá? Então, o sinal de mais aqui quer dizer pelo menos uma vez, essa lista aqui. Mas pode ter infinitas vezes aí. Seguido de um arroba, seguido de blocos contendo caracteres de palavra ou menos, tá? Então, menos underline az09, é isso aqui que isso aqui faz, tá? seguidos de um sinal de mais, ou seguido de um sinal de mais, desculpa, o sinal de mais faz com que, pelo menos uma vez, tá? então isso aqui vai casar com a ponto ou com alfa ponto, ou com biglobe ponto o que você escrever aqui ponto 32 ponto vai funcionar seguido de os caracteres de a a z pelo menos duas vezes então o e-mail tem que terminar com ponto k ou com ou ponto bis ou ponto info ou ponto blog e acho que é isso está funcionando está aí o nosso validador de e-mail. Nem é tão complexo assim. É óbvio, eu não li a RFC de e-mail, os meus testes não são super abrangentes, mas, cara, isso aqui já tá bem melhor do que boa parte do que eu vejo o pessoal fazendo por aí. Você precisa fazer um validador de e-mail sério, mesmo no duro, já tem pronto aí na internet, você vai atrás, você vai encontrar, tá? Mas talvez seja até complexo demais, inclusive, tá? Esse é um negócio que você tem que é, pensar aí que talvez um validador assim seja o suficiente para você para você colocar, por exemplo, né, quando você vai construir lá um formulário HTML, você colocar no campo pattern, né, no atributo pattern do, do campo de e-mail. E aí o próprio navegador já faz a validação ali. Tá? Então talvez seja algo que você possa fazer assim. Claro, para HTML tem type e-mail. A gente está praticando expressões regulares. Né? Isso aqui não é código de produção. Mas o importante é que você entenda que. É, não é para ter medo da expressão regular, tá? Vai por partes, vai devagarinho ali, vai lendo cada pedaço, vai tentando fazer, tentando escrever você mesmo. Você vai ver que você vai pegando o idioma aí. Né? A gente treina mais semana que vem. Vamos pegar um outro exemplo, beleza? Valeu!